E aí, pessoal, eu estou aqui nas águas da transposição do Rio São Francisco, dentro do Riacho Seco, Riacho Molhado. Aí o Riacho Seco, molhado, perene, com água da transposição do Rio São Francisco, vindo em direção ao CAC. Eu quero só mostrar para vocês e fazer essa explicação pro pessoal inscrito no canal. Eu estou indo aqui para a passagem molhada. Ela, só explicando, pessoal, que aqui as águas da transposição não vão passar por aqui, ó, né? Tá passando por ali, como eu mostrei agora para vocês. Aqui vai continuar seco, porque as águas da transposição só passam dali para baixo. Eu quero só mostrar aqui essa passagem molhada aqui do sítio Pau d'Arco, município de Missão Velha, aqui da transposição do Rio São Francisco. Só mostrar para vocês que essa passagem molhada, ela está entupida devido às grandes quantidades de chuva que deu esse ano aqui na nossa região do Cariri, interior do Ceará. Aqui, ó, mostrando para vocês aqui, ó, são essas bueiras que fazem dessa passagem, fazem a passagem molhada, são várias. Vamos contar comigo, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 manilhas, né? Então veja bem como é que tá essa daqui, ó, entupida totalmente devido a pedras, galhos e areias. Então as águas da chuva empurram essas pedras com as areias. Quando aquelas batem uma na outra, não passa. Aí as areias vêm e engancham nas pedras, então ela fica entupida. Então tá toda entupida aqui, todas essas manilhas tá entupida. Por quê, pessoal? Tem 15 manilhas aqui, ó. Eles fizeram, não fizeram pensando de um inverno tão forte, né? Que é raro dar aqui no nosso Ceará, nosso aqui interior. Então, eles fizeram pensando na quantidade de chuva que dá por ano. Tem ano que nem chover chove, né? Aqui na nossa região, que o inverno é muito fraco. Mas esse ano foi muita chuva e não suportaram essas 15 manilhas d'água. 15 manilhas dessa correndo água, pessoal, é muita água. Mas esse ano não suportou aqui a passagem molhada. E eu explicando para vocês que entupiram, para os inscritos do canal, porque fizeram não pensando numa quantidade de chuva muito grande como deu esse ano. Eles fizeram pensando, baseado, né, na quantidade de chuva que dá nos anos anteriores. Então é raro acontecer ano chuvoso forte que nem foi esse ano. Então veja bem aqui, ó, que tá, tem um pouquinho d'água aqui. São as águas que ficam armazenadas na areia. Ela vai escorrendo. Fazendo esse vídeo aqui explicativo para vocês. Porque essas manilhas estão entupidas. Porque a quantidade de água foi muito grande esse ano. E eles fizeram essas passagens molhadas baseadas nas chuvas que dão nos anos anteriores. Que são chuvas leves e não chuvas fortes. Esse ano foi enchente mesmo. O Riacho Seco teve enchente mesmo d'água. Então eles não fizeram pensando em enchente. Só nas chuvas anteriores, que são chuvas poucas e raras. Valeu, pessoal. Um abraço para todos vocês. Vão se inscrevendo no canal, dando aquele joinha, compartilhando. Se você gostou. Meu muito obrigado a todos que estão inscritos aqui no meu canal, os que vão chegando. Meu muito obrigado. Tá ali as águas da transposição, ó, passando ali. Eu comecei o início desse vídeo aqui mostrando as águas da transposição, explicando porque as manilhas estão entupidas devido às chuvas que deram esse ano, que foi chuva muito forte. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo, se o senhor permitir. Um abraço a todos. E que Deus abençoe dos altos céus a todos vocês. Tchau, pessoal!